If you're good to me, then I'm good to you. If you're good to me, then I'm good to you. If you're good to me, then I'm good to you. If you treat me right, then I treat you right. If you treat me right, then I treat you right. If you're good to me, then I'm good to you. If you're good to me, then I'm good to you. Como é que o disco foi feito, ou como é que foi todo o processo? Voltei a encontrar-me com o Rui num café, uma coisa muito informal, em que entre bolos e chás e cafés chegámos à conclusão que eu queria falar acerca de alguns assuntos que foram aparecendo ao longo da minha vida. E que eu acho que valiam a pena ser partilhados com o público e que eu queria que isso acontecesse. Então, falámos acerca de uns 20 e tal temas. O Rui foi para casa com essas ideias e começou a compor músicas. E a maior parte desses temas foram aproveitados. E não é nada mais, nada menos do que situações que me foram acontecendo, pessoas que eu fui encontrando durante a minha caminhada nesta vida, que ainda é curtinha, mas já encontrei algumas coisas interessantes. E são mensagens que são para vocês, diretamente do meu coração para vocês.